O mundo inteiro está parado. Um novo vírus fez a gente ficar em casa. Mas ainda é possível ouvir o som da indústria. Com seus milhares de trabalhadores, não para de produzir e se reinventar para que seus produtos cheguem até hospitais e lugares onde a vida acontece. A indústria de plástico está produzindo mais embalagens de álcool em gel, a têxtil, máscaras e uniformes descartáveis, a farmacêutica, a de alimentos, bebidas, panificação, petróleo e gás, metal mecânica, construção civil e tantas outras seguem produzindo para que nada falte à população. As indústrias continuam trabalhando para que a vida volte ao normal, orgulhosas de contribuir para o Rio atravessar e vencer essa crise. Por você, pelo nosso estado e pelo Brasil. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui de volta com vocês. A gente tem três convidados hoje, além dos nossos três convidados que eu vou apresentar daqui a pouco, contando também com a participação do Eberbispo, que faz parte da nossa equipe de coordenação de conteúdo para suporte aqui com relação ao debate. Esse webinar de hoje, a gente novamente convidou uma pequena empresa, uma média empresa e uma grande empresa para participar. Esse formato é um formato que a gente está entendendo como um formato bastante interessante para a gente poder ter um debate com um olhar mais macro sobre tudo o que está acontecendo com relação ao mercado de óleo, gás e naval. A partir do Rio de Janeiro para o Brasil e com relação aos efeitos da crise mundial desse. Quero tarde a todos que estão nos assistindo, a cada um dos nossos convidados. Hoje a gente vai conversar com o Pedro Filho, com o Barry Jones e com o Ricardo Chagas. Eu vou começar passando a palavra para o Pedro. A gente deve fazer esse programa em basicamente dois blocos, como a gente vem fazendo, e no final a gente vai para um debate e considerações finais. No primeiro bloco a gente fala um pouco mais sobre a empresa que cada um aqui está representando, de como ela chegou até aqui. Depois a gente volta para cada um deles para entender como é que cada empresa está prevendo aí enfrentar a retomada da atividade, como ela vai se dar e o que eles estão fazendo com relação a isso. E depois a gente entra no debate considerando as questões que são colocadas aqui para a gente no chat. Eu vou apresentar rapidamente o Pedro, uma breve apresentação dele. O Pedro Filho é engenheiro mecânico, formado pela FEI de São Bernardo dos Campos. Ele tem 11 anos no mercado, com 6 a 7 anos dedicado ao mercado de óleo e gás. Em 2015, ele fundou a BR2W, que ele vai aqui apresentar para a gente. É uma empresa que começou com uma startup e hoje vem alcançando aí não só mercado no Brasil, mas no mundo. Pedro, a palavra está com você. Olá, Karina, obrigado pela oportunidade. É um prazer apresentar a BR2W. Trouxe uma apresentaçãozinha aqui. Deixa eu abrir aqui, peraí. Dividir com vocês. Vocês estão vendo aqui a tela? Bom. A BR2W é uma empresa brasileira, ela foi criada focada na indústria 4.0 em 2015. Basicamente, ela nasceu para evitar tipo de acidente com guindaste. Então, para se conhecer melhor as cargas, a gente desenvolveu um sistema de medição de carga, uma célula de carga conhecida no mercado, e a gente percebeu outras aplicações, tanto para navios quanto também para a área eólica, né? Atualmente a BR2W também é certificada 9001, 2015. Esse foi o primeiro produto que nós desenvolvemos, que é essa balança inteligente. Ela é Wi-Fi, então ela minimiza a necessidade de ter operador. Ela consegue mensurar peso e enviar o dado para a nuvem via Wi-Fi, né? Isso aqui é a nossa aplicação, que seria essa placa que nós desenvolvemos, que lê pressão, quanto lê célula de carga, lê células de carga que já existem, essas balanças, já existem. Elas se conectam ao roteador, esse roteador manda os dados para a nuvem e depois você consegue fazer diversas aplicações e soluções, né? Aqui é uma solução que nós temos no Porto da Brasco, nós temos uma solução dessa,
onde todo o container que é içado se mede o peso e manda para a nuvem sem ter necessidade de passar numa balança rodoviária. Aí nós pegamos toda essa engenharia que nós temos para desenvolver equipamento e nós prestamos serviço também para a área de produção offshore, seja monitorando trinca, enviando os dados, monitoramento de guindaste, tudo remoto, sem precisar enviar pessoas e sem precisar ter mandando gente a bordo. A gente também desenvolveu uma outra solução para um cliente nosso, que ele tinha um grande problema, que era calibrar manômetros a bordo. Então, a gente tem um sistema que calibra remotamente os manômetros, para não ter que precisar desembarcando. Nós pegamos toda essa tecnologia nossa, implementamos também na área eólica, porque os parques no Brasil estão começando a dar problemas, e eles precisam monitorar os estresses, sabendo o que está acontecendo. E, recentemente, nós fizemos uma patente também, em conjunto com a Unicamp, para medir tensão em linha de ancoragem, sem ter a necessidade de ter uma célula de carga. Bom, o que a BR2W está fazendo para o COVID, né? A BR2W desenvolveu esse sistema de calibração de manômetro desenvolveu também em conjunto um sistema que consegue abrir e fechar uma válvula para teste de lançamento de riser, teste de N2, junto com a Sapura. E aí a gente viu toda essa dor aí do COVID e nós percebemos que nós tínhamos o hardware que dava para criar um ventilador automatizado. As dificuldades, e nós montamos um protótipo MVP. Então isso foi no dia 19, no dia 30 nós tínhamos um MVP testando, aqui vocês podem ver um boneco aqui, nós estávamos testando lá. E aí isso funcionou cedidos também, e agora nós estamos utilizando a Cinex, que seria uma empresa focada na produção de equipamentos na área médica, todo o sistema de gestão de qualidade, todo o sistema de garantia da Anvisa, para que o produto seja seguro e eficaz para a utilização na área médica. Bom, aqui tem alguns nossos clientes da BR2W ao longo desses anos. Nós já estamos presentes no mercado americano, mercado brasileiro e também nos Emirados Árabes. Todos os clientes para nós são muito importantes, porque no Aligás, como nós somos uma empresa pequena, a gente tem muita velocidade, a gente consegue criar soluções tailor-made, principalmente para aplicação tecnológica, né? Bom, muito obrigado, Karina. Fiz uma apresentação breve, um pitch bem rápido, para mostrar o que a BR2W é e o que a BR2W está conseguindo fazer para o COVID e está colocando seu pessoal para trabalhar, né, nisso. O nome BR2W é do Brasil para o mundo. E a gente tem trabalhado em soluções de monitoramento de carga e outras soluções que possa utilizar nossas soluções, né? Ok, Pedro, muito obrigada pela sua apresentação. Você sabe que a gente assim, é muito entusiasta do processo, né? A gente vem acompanhando o processo de crescimento da BR2W e a gente tem presenciado aí a ida da BR2W para o mundo. Com tecnologia, com diferencial, então assim, dá bastante orgulho de ver brasileiros alcançando aí o mercado mundial. A gente vai fazer agora o inverso, né? Na verdade a gente vai conversar agora com o Bel, que fez ele saiu do Reino Unido, né? E é um britânico já com naturalização brasileira, 20 anos naturalizado, ele tem 36 anos já em Macaé, tem 40 anos de experiência no mercado de óleo e gás, ele é um técnico de reparo navais e está aqui no Brasil fazendo a gestão do grupo SSE, o grupo que ele vai apresentar para a gente e contar um pouco dessa trajetória dele até aqui. Barry, prazer estar aqui com você, muito obrigada pelo aceitar o convite, a palavra é sua. Muito boa tarde, Karine. Muito obrigado pelo convite, para a oportunidade de participar nessa webinar que virou a moda hoje. Essa é a terceira da FIJAM. Parabéns pela iniciativa. Acho excelente. Eu não perdi nenhum, não vou perder os demais que vêm pelo futuro. Bem, a SSE começou uns 11 anos atrás, nasceu em home office, e a gente foi desenvolvendo, estamos de volta em home office, depois de 11 anos né, de crescimento, voltamos para home office, aonde que estamos há mais de 50 dias até agora, e toda a nossa equipe de administração está todo mundo
em home office desde o primeiro alerta e a gente se adaptou bem para essa situação, conseguindo manter nossas operações e o suporte aos nossos clientes. Eu vou compartilhar com vocês a tela agora, uma rápida apresentação da empresa. Eu espero que você consiga ver a primeira tela. Pode confirmar, por favor? Perfeito. Okay. Sim, estamos vendo aí, Andréa. Ok. Bem, aqui a SSC Group começou, SSC do Brasil, que a gente chama de empresa mãe do grupo. O grupo vem desenvolvendo devido à necessidade de diversificar, inovar, aceitar mudanças devido à crise que vem nesses últimos 5, 6 anos, exigindo da gente mudanças e adaptações. Então, estamos presentes na indústria de óleo e gás desde 2009 e nós temos fisicamente 2 localidades, uma em Macaé e a outra temos escritório em Houston pela SSC Offshore America. Essas 2 empresas se encontram aqui na tela. Existe um total de 7 empresas no grupo, mas esses 2 têm uma presença física nesses 2 locais. Nossa atuação mesmo começou com uma especialização na área de manutenção de equipamento de controle de poço, né, BOP, todas as marcas, todos os modelos, e nosso pessoal subsea representa a maior parte da nossa equipe, que hoje está um pouquinho acima de 100 pessoas ao total. A gente tem uma equipe que faz a manutenção de equipamento de perfuração, o top drive, hydrorecker, entre os demais equipamentos usados, aplicados na área de perfuração. Mangueiras, nós temos uma equipe de mangueiras, todos são profissionais treinados pela empresa internacional. Essa empresa acabou desistindo, infelizmente, do Brasil uns anos atrás, e a SSC contratou a sua equipe e aproveitou a boa parte dessa equipe de profissionais, que hoje, depois de quase 5 anos, temos uma equipe especializada para fabricar no local e instalar as mangueiras. Oferecemos o serviço completo, desde o delineamento, avaliação de criticidade, e até a instalação, teste no local, a instalação com nossos 2 containers, que são oficinas portáteis montados para fazer todo o processo de fabricação de mangueiras. Devido ao sucesso das mangueiras, nós acabamos evoluindo e desenvolvemos uma equipe de instrumentação. A gente agora tem uma equipe junto com o pessoal de mangueiros que participa nos serviços e instalações de hard pipe, né, hard tubing, e essa instalação é outro serviço que a gente está oferecendo aos nossos clientes. Inspeção por drone. Um pouquinho mais de 2 anos atrás, formamos uma parceria com uma empresa DR1 e criou uma empresa que faz parte do grupo SSE. Inspeção por drone, começamos com um drone fazendo inspeção de flare boom, torres, casco, embaixo do L-deck, e tudo isso sem necessidade de acesso por corda.
impressionante a qualidade das imagens e o tempo rápido de resposta. A nossa equipe consegue embarcar, obter os dados, imagens, vídeo, e já conseguimos economizar para o nosso cliente um bom dinheiro com esse tipo de serviço. E no final do ano passado, nós acabamos investindo num drone que faz a inspeção de espaço confinado. Para mim está muito ruim, você mexeu aí, está usando a internet lá, desliga o celular. Esse último investimento permite que a gente coloque o drone, que ele é feito especialmente para não ter GPS, ele não precisa de GPS, ele precisa um piloto altamente experiente e qualificado, e ele consegue fazer a inspeção interna de tanques sem necessidade de montar andaime, que difícil acesso. Então, já estamos aproveitando uma nova tecnologia através da DR1. E, por último, que eu tenho para te apresentar, é o curso completo de capacitação para assistente de subsea. Alguns 3 meses atrás, todos nós estávamos começando a sentir o cheiro de um retorno do mercado, a gente começou a sentir que podia faltar mão de obra para a demanda que virão. Então, nós lançamos um curso completo, nós temos um profissional com quase 40 anos no mercado de petróleo e gás, também especialista de BOP, da nossa equipe, ele preparou o curso de capacitação. Conseguimos, antes de fechar o isolamento e quarentena, fizemos o primeiro etapa do curso, e infelizmente tivemos que dar um congelamento no curso devido ao Covid, mas assim que levantar a possibilidade, a gente vai iniciar esse curso novamente. Durante o tempo aqui, nós temos no infográfico homem-dias que nós conseguimos na SSE em 2015, 16, 17, 18 e 19. E mesmo nesses 5 anos de crise, dá para ver que a gente foi de 3.253 homem-dias no ano, até o ano passado fechamos com 12.002 homem-dias no ano. Ou seja, está demonstrando um crescimento da empresa, acreditando que crise, existem oportunidades nessa crise para todo mundo. Então, um dos outros fatores da SSE, nós desenvolvemos a capacidade de exportar a mão de obra brasileira. Então, aqui tem um mapinha de todos os países que nós atuamos até agora, e em todos esses lugares, sem exceção, já conseguimos mandar brasileiros competentes, muito experientes. A maioria ainda está com a SSE, alguns foram por futuras oportunidades, mas mesmo assim eu agradeço, meus agradecimentos pela parceria de toda essa equipe de profissionais que acompanha a gente o tempo todo. Muito obrigado, isso aqui termina a minha pequena apresentação da SSE. Eu acredito que a SSE é conhecido como uma empresa exclusivamente de uma empresa que faz a manutenção de equipamento de controle de poço. Brevemente consegui passar para vocês que a SSE é muito mais do que isso. Eu posso dizer para você que nesses 5 anos de crise que a gente passou, não contando a crise que estamos
enfrentando agora, a SSA conseguiu crescer e muito nesse período. Devolvo a palavra para você, Karine. Muito obrigado. Muito obrigada, Beri. Muito bom que a gente possa conhecer aí melhor a SSE, o trabalho dela, e ver como ela tem contribuído não só para o mercado, mas para desenvolver e projetar também o Brasil e a engenharia, os brasileiros para o mundo. Queria agradecer agora ao Ricardo Chagas pelo aceite do convite. O Ricardo, ele é engenheiro mecânico, com pós-graduação pela COP no Rio de Janeiro, tem gestão empresarial pela FGV, 32 anos na área de óleo e gás. Ele hoje é diretor-presidente para a América Latina da Edson Suez Offshore, residindo nos Estados Unidos. Ricardo, a palavra está com você, muito obrigada aí pelo aceite. Eu que agradeço a gentileza, Karine, e agradeço também ao Pedro e ao Barry pela apresentação, excelentes apresentações. Vou dar um overview do que é o grupo Edson Suez Offshore. Eu não consigo projetar nessa WebMax, mas eu vou enfatizar e mostrar o que a gente faz e onde nós estamos hoje aqui no Brasil. Em 1990... nós começamos as operações aqui no Brasil através de uma embarcação chamada Damon Schwest, um Wendler, que operou para a Petrobras durante... E essas operações foram até o ano de 2000. E no ano de 2003, eu me juntei ao grupo, e o grupo, então, retomou as suas atividades no Brasil com a construção de duas embarcações. Então, o Grupo Schwest, na verdade, o foco do Grupo Schwest é desenhar, construir e operar embarcações. E nós temos os nossos próprios estaleiros, né? Nós não dependemos de estaleiros de terceiros. E para isso, nós entendemos no início dos ano de 2003... Ricardo, eu acho que a tua... Ricardo, está me ouvindo? Tem uma tela sendo espelhada aqui, gente. Ok. Ah, ok. Voltamos para você. Ok. Ok. Eu dizia o seguinte, que no ano de 2003, 2004, nós decidimos instalar um estaleiro aqui no Brasil, lá em mais precisamente em Navegantes, Santa Catarina. E esse estaleiro, até o presente momento, já construiu 38 embarcações. Quer dizer, são essas embarcações de vários tipos, PSVs, FSVs, várias oportunidades de converter várias embarcações também para atender a demanda de mercado. E nesse meio tempo, nós entendemos que o mercado, nessa dinâmica, essas crises, essas mudanças, nós precisávamos prover serviços de integrados, né? Então, nós decidimos criar outras empresas dentro do grupo, como, por exemplo, a Sinovation, que era de robótica submarina, construção submarina. Criamos o Biport, que é a maior base de apoio logístico offshore do mundo, hoje instalado no Porto do Açu. Por sinal, uma base extremamente moderna e tem sido um sucesso até o presente momento. Também formamos a Tank Clean, uma empresa de limpeza de tanques. Enfim, a gente conseguiu fazer o que a indústria sempre quis fazer, que era integrar todos os serviços e prover os serviços integrados para a indústria de óleo e gás. Bom, basicamente é isso. Hoje nós temos aproximadamente 4 mil funcionários no Brasil, em todas as áreas, né? Operações na costa do Brasil, praticamente em todos os lugares da costa do Brasil, desde o Nordeste até o Sul do país, né? Enfim, e nós, graças a Deus, estamos passando por essa pandemia, por essa crise do óleo com bastante sucesso. Bom, passo a palavra para você, Caim. Ótimo, Ricardo, muito obrigada aí por essa breve apresentação. Acho que eu vou começar por você. Eu vou inverter aqui a nossa lógica para você comentar um pouco para a gente como é que tem sido esse momento para vocês, né, nas diversas operações, como é que vocês estão sentindo o impacto dessa crise e como é que vocês estão trabalhando de forma estratégica para vencer aí esse período de crise e se existe aí alguma oportunidade que vocês já tenham identificado para ser trabalhado nesse momento.
Pô, Karine, primeiramente, com essa crise a gente aprendeu uma coisa, falar bastante ao telefone e fazer bastante vídeo e conferência. Isso a gente está craque agora. E, obviamente, aprendendo bastante com esse novo cenário, né? O que a gente preza muito são pelas pessoas. Eu, por exemplo, eu fico muito preocupado com o próximo, né? E a gente, nessa crise, o que nós estamos tentando fazer ao máximo é, obviamente, segurar o nosso pessoal, né? Que é o nosso maior asset, são as pessoas. Então, graças a Deus, até o presente momento, nós não tivemos nenhuma demissão, muito pelo contrário, tivemos a grata surpresa de conquistar aproximadamente 5 novos contratos nessa crise. Eu não vou citar o nome das empresas, enfim, para não criar um problema, mas nós conseguimos fechar contratos de embarcações, contratos de ROVs, veículos de operação remota. Conseguimos também fechar contratos na área de logística, que é o nosso biporte, a nossa base de logística offshore, que fica lá no Porto do Açu. Então, quer dizer, nós estamos meio que na contramão, né? Nós estamos contratando pessoas, né? Contratando marítimos, contratando pilotos de ROV, estamos contratando pessoas no biporte para a área operacional, né? Devido ao incremento das operações. Então, com isso, eu estou muito, muito feliz de poder estar contribuindo, né, com o próximo, com as pessoas, né? Porque nessa pandemia, tanta gente sofrendo, mas graças a Deus a gente está na contramão e podendo ajudar várias pessoas. Karine. Ótimo. Antes de passar para o Barry de volta, a operação, como é que ela está fluindo? Vocês estão operando 100%? Vocês tiveram que reduzir o ritmo? Tá? Como é que está a operação de vocês? O nosso pessoal administrativo, como no meu caso também, fazendo home office, né? E obviamente o pessoal de linha de frente, eles são pessoas de manutenção, operação, próprios tripulantes das embarcações, nós fizemos uma estratégia interna nossa. Nós temos nosso próprio médico, né? Nossa empresa tem um médico, o doutor Mikael, que por sinal está fazendo um trabalho excelente. Temos nosso pessoal de segurança, meio ambiente e saúde, são pessoas que estão tratando o próximo, trabalhando incansavelmente 24 horas por dia, para poder tentar ao máximo, né, que a gente consiga mitigar, que o nosso pessoal seja contaminado, né? Nós conseguimos alguns testes, vários testes, na verdade 700 testes para Covid-19, nós conseguimos fazer um contrato com uma empresa que tem uma máquina que consegue fazer até 90 testes por dia, né, de Covid, e quer dizer, tomando todas as precauções de acordo com a Anvisa, de acordo com o Ministério da Saúde, seguindo todos os protocolos possíveis e impossíveis para manter as operações fluindo. Nós conseguimos fazer algumas movimentações dentro do tempo de estadia, de permanência do nosso pessoal a bordo, né, as pessoas que não estão contaminadas. Então, nós conseguimos fazer com que essas pessoas continuassem um pouquinho mais a bordo até que as pessoas de terra sejam testadas, né, não apresente o problema da Covid, para que eles possam fazer as trocas de turnos e assim as operações não pararem. Mas tivemos problemas, alguns probleminhas a bordo da Covid, mas graças a Deus já foram resolvidos. Perfeito, Ricardo. Bom, obrigada. Barry, eu queria que você falasse um pouco sobre essa questão que o Ricardo chamou, né, e não se aprofundou. Eu queria ouvir um pouco de você, que é a questão de ter o pessoal preparado, né? Ele colocou como uma das riquezas, né? Acho que você também falou sobre a importância do pessoal, né, do corpo da SSE. E eu queria que você falasse um pouco de como é que vocês treinam, qual a importância dessa capacitação, como é que vocês estão percebendo também, obviamente, esse momento, como é que tem sido para a SSE, como é que vocês têm sido impactados
E como você mesmo disse, né, a gente sabe que toda crise traz consigo também uma oportunidade, às vezes é uma abertura de um mercado novo que você não estava trabalhando antes e que passa a fazer sentido nesse momento. Queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre pessoas, né, e capacitação, e um pouco sobre esse momento que a gente está vivendo hoje. Bem, Karine, o nosso corpo técnico é aproximadamente 75 pessoas, administrativo em torno de 20, varia um pouquinho, mas não variou em função do Covid, mantemos o mesmo quadro de funcionários desde o início, não tivemos nenhuma mudança de uma necessidade de reduzir a equipe em momento algum. Desde o primeiro alerta, que hoje deve estar fazendo uns 53 dias, nós mandamos todo mundo para assumir home office e isolamento. E nossa equipe de offshore respeitou em cheio esse conselho e, consequentemente, quando nós fomos pedidos pelos nossos clientes se estávamos com a equipe respeitando o isolamento, conseguimos confirmar isso com toda a confiança que o nosso pessoal estava respeitando isolamento antes mesmo do que era uma obrigação. Um bom senso levou a gente a adotar essa postura. E isso nos ajudou muito, porque desde então as exigências vêm crescendo com protocolos cada vez mais rígidos, mais rigorosos. Nós temos funcionários que moram na Bahia, a gente mora em Vitória, mora em São Paulo, mora no Rio, e quem mora mais longe já criou uma certa dificuldade para a gente pela logística, né? O transporte público, ônibus, avião, no início não era tão difícil, hoje está praticamente impossível. Tem alguns desafios, né, para a minha equipe operacional, e eles estão fazendo milagres. Realmente tem que tirar chapéu pelo o atendimento que eles estão conseguindo manter nosso pessoal seguro, respeitando os protocolos, ajustando conforme necessidade e mantendo embarcado um pouquinho mais de 50% da nossa equipe em rotação, né? Eles estão, foi passado de 14 para 21 dias embarcado. Isso foi bem aceito, o nosso pessoal não tinha problema algum com isso. E nós tivemos um rapaz que estava em Angola, embarcado, eu acho que ele chegou em casa esse final de semana depois de 72 dias, né? Porque foi impossível conseguir voo, e no final eu acho que ele teve que pegar um voo para a Alemanha, de Alemanha pegou um outro voo que levou ele para São Paulo para ele chegar em casa. Ou seja, os trabalhos fora do Brasil já está mais complicado, os trabalhos no Brasil nós estamos conseguindo atender normalmente, e com os embarques por Cabo Frio, Macaé, Campos, uma outra em Vitória e Jacarepaguá. E nós temos uma equipe bastante robusta e bastante gente que nos facilita de poder escolher e facilita a embarque. O protocolo que a gente está observando por necessidade é carro de transporte
50% da lotação do carro. O carro normalmente consegue carregar três passageiros, mais o motorista. Hoje a gente não coloca mais três passageiros no carro. Geralmente é uma ou duas pessoas no carro. Respeitando o tempo todo com máscara, a gente está entregando máscara, álcool gel e dando toda a orientação. Nossa técnica de segurança e operacional trabalhando duro para assegurar que todo mundo muito bem informado, todo mundo sendo monitorado regularmente, condição, se está em casa mesmo, tem alguém resfriado, alguém tossindo, febre, essa pessoa vai ser examinada e os testes são feitos. A gente, todo mundo sabe que crise tem um início, tem um meio e um fim. O início já foi, estamos no meio. E se Deus quiser, estamos indo para o final do meio e em breve a gente está começando o fim. Mas a gente não tem essa certeza ainda, então temos que preparar para tudo. Não temos nenhuma intenção no momento de reduzir a equipe. Nossa demanda continua. O serviço que a gente faz é um serviço considerado crítica. A equipamento é crítica, depende do nosso equipamento, a manutenção no equipamento, a segurança da tripulação todo a bordo, meio ambiente, né? E não queremos nenhum acidente. Então, estamos seguindo em frente, praticamente normalmente, e alguns serviços que não são considerados essenciais, já fomos informados que esses serviços vão ser adiados para um momento mais conveniente. Se não é essencial, não vai ser feito agora. Vai ser feito mais breve, mais tarde, quando as condições permitem. E clientes, né, todos eles super responsáveis, cuidando do nosso pessoal, do pessoal deles, assegurando que a saúde e o bem-estar de todo mundo está em primeiro lugar. Então, estamos tocando quase normal. Alguém pode definir o que é normal hoje, porque... Sim. O normal de hoje nunca mais vai ser o mesmo. Então, em breve a gente vai começar a sair disso. É um pesadelo para a gente contar a história para frente. Mas são oportunidades que vêm para nós testar e a gente tem que adaptar, inovar e contar com parcerias. A gente desenvolveu algumas parcerias recentemente para ampliar mais ainda nossas atividades, para ficar um pouquinho menos dependente de petróleo e gás, porque é óbvio que petróleo e gás está passando uma fase bastante complicada. E se tiver condições de atender demandas de mineração, por exemplo, nós estamos explorando possibilidades de entrar em outras atividades, outras indústrias. Formamos parceria com HIP Parcastor para poder fornecer material junto com serviços de instrumentação e mangueiras. Formamos uma parceria com JCH Marine, que é uma empresa da Inglaterra. Formamos uma parceria com uma empresa americana, chama-se Fifth Element, que oferece barreira de segurança, e a SSE vai fazer a instalação dessas barreiras em passarelas e outras situações, onde que a barreira pode evitar algum acidente ou ferimento. Então, a gente está buscando oportunidades, mesmo em pleno crise, e mantendo a nossa equipe bastante ocupada. Devolvo a palavra para você, Carlinhos.
Muito obrigada, Gary. Eu acabei de receber aqui uma nota. A gente, para essa semana, a gente está concluindo uma demanda de 840 testes aqui pelo sistema Firjan, só para colocar uma informação para vocês. A gente também está fazendo testes em várias empresas, então a gente vem seguindo e colaborando também para fortalecer aí as iniciativas no sentido da gente ter mais elementos para a gente poder voltar, reduzir aí esse isolamento social, né? Dito isso, eu vou pedir para o Pedro falar um pouquinho sobre esse novo mercado aí que ele está explorando. A gente sabe, né, Pedro, que eu não sei se todo o nosso público sabe, você veio inicialmente da indústria automotiva, né? Chegou no mercado de óleo e gás, agora está aí desenvolvendo respirador para fortalecer o sistema de saúde, entrando também no novo mercado. E eu queria que você falasse um pouco também sobre como é que está esse momento para vocês na BR2W, né? Como é que vocês estão sentindo esse momento na empresa? Tá. Esse mercado, falando um pouco do Covid, né, a gente linka tudo. A gente acabou entrando nesse mercado de respirador provocado pelo pessoal que trabalha com a gente mesmo. Nosso time virou e falou, não é possível que a gente crie a solução para óleo e gás do dia para a noite, que a gente não consiga fazer nada para ajudar nesse momento. Então, a gente ficamos pensando no nosso time, e a gente percebeu que podia atuar com essas soluções para respirador. E quando aconteceu essa crise, o que nós fizemos é administrativo, nós colocamos de home office, o que é laboratório para serviços críticos offshore continuou funcionando, a gente não colocou o pessoal mais de transporte público, a gente tentou organizar transporte veicular para que eles pudessem alugar um carro e organizamos. E aí com isso, eu e mais um outro engenheiro se deslocamos do Rio e fomos procurar o interior de São Paulo, algum lugar que era mais calmo para desenvolver essa solução. E a gente percebeu que o mercado da área médica, ele é tão exigente quanto o mercado de óleo e gás, porque todo equipamento para a área médica e para a área de óleo e gás, ele tem que ser seguro e eficaz. Tem que se fazer risk assessment, tem que se fazer todos os sistemas de controle de projeto que se faz com o equipamento da indústria offshore. Então, isso não foi um problema. Até me surpreendeu, porque a primeira reunião que a gente teve com a Anvisa, a pergunta inicial da Anvisa foi, vocês fizeram uma análise de risco? Vocês identificaram os problemas? Vocês têm algum projeto? E é o que a gente está acostumado a fazer do óleo e gás. Não, a gente tem uma análise de risco que está aqui, a gente tem um projeto está aqui. E aí também a Anvisa se surpreendeu. Então, eu acho que os mercados são distintos, mas quando você vai ver, é muito similar, porque as boas práticas todo mundo quer usar, né? Então, com isso a gente conseguiu, até um certo ponto, ganhar muita velocidade para desenvolver, mas agora nós estamos num momento que seria teste em animais e teste em humanos. Então, tudo isso tem um protocolo, então a gente não consegue acelerar mais do que a gente acelera. Então, agora a gente está seguindo esse protocolo, tem algumas fases, e a Anvisa se mostrou muito aberta para soluções, mas é bem crítico, né? Você fica olhando que você tem a solução e o negócio demorando, então é um negócio meio... dá um pouco de nervoso na gente, né? Mas é assim que a coisa funciona, né? Não dá para passar muito na frente. Eu acho que, Karina, basicamente, assim, tiver alguma pergunta do pessoal, é que eu tô muito imerso nisso e é muita coisa, muita informação, né, para falar. Então, não sei como terminar ainda mais isso aí. Ok, Pedro, mas com relação ao segmento de vocês ainda de óleo e gás, como é que está sendo esse momento para vocês? Está seguindo, como é que vocês estão sendo impactados pela crise do óleo no segmento? O óleo e gás não se movimentando com uma certa velocidade, principalmente nas feiras pura pela gente, para a solução. Outra diminuição da tá a bordo, que eu acho isso uma solução ideal. Perfeito, Pedro.
Eu vou passar de volta agora para o Ricardo. O Ricardo tem mais experiência que o Pedro, né, e talvez tanto quanto o Barry, em crises, né? Não é a primeira crise que a gente vive. A gente sabe que, como o Barry falou, talvez a gente esteja aí no meio dela e a gente quer acreditar que mais para o final dela, né? Mas, além da questão do preço do barril, a gente já vinha aí no meio do ano passado, para esse ano, com outras questões relacionadas ao ambiente de transporte e de suporte aqui no Brasil, né? A gente tem aí um programa que pretende revisitar uma série de questões, de regulações, e eu queria saber, Ricardo, se você vem acompanhando isso e como é que vocês estão percebendo aí essas propostas e como é que vocês acham que isso pode afetar o mercado a partir do Brasil. Bom, Camille, em primeiro lugar, que a crise, toda crise, ela você tem que tirar proveito dela. Então, desde 2008, quando você começa lá na crise dos Estados Unidos, aí você vem Macondo, né, você vem a crise de 2014, 2015, e como o Barry falou, em 2018, 2019, tentando levantar, vem essa mídia. A questão, a logística em si, uma boa infraestrutura de logística, com qualquer crise, você vai precisar dessa logística, não tem jeito. É por isso que nós, durante a crise, resolvemos investir alguns milhões de dólares, né, no Biport, por exemplo. A gente estava no meio da crise, em 2014, uma crise se instalando, né, 2013, 2014 se instalando, e nós decidimos enfrentar, né, e apostar que o mercado ia voltar, e que um investimento de 500, 600 milhões de dólares na atual conjuntura não ia ter esse impacto. Quer dizer, você ia ter benefícios, né, ao invés de ser impactado com isso. E está aí o sucesso. Acabou que o Biport está sendo um sucesso, né, logisticamente falando, em todos os aspectos, né, não só de mais de 4 mil, 5 mil caminhões por mês que chegam lá no Biport. Quer dizer, um transporte modal, viário, violento. Enfim, eu na minha perspectiva, eu acho que toda crise a gente tira proveito, e o mais importante de tudo isso, né, volto a frisar a questão do ser humano, né? É muito bom você criar emprego, é muito bom você dar oportunidade para as pessoas. E quando eu entro lá no Biport, lá no Porto do Açu, e a gente hoje tem 500, 600 funcionários, isso me dá satisfação. Foi a mesma coisa no estaleiro que nós montamos no sul do país na época, né? Lá no estaleiro Navegantes, né? Chegamos lá, os nossos funcionários chegavam de bicicleta, e depois de 3, 4, 5 anos, nós tínhamos que construir garagens para o pessoal poder estacionar o carro, mais de 2 mil pessoas empregadas. E continuamos na mesma batida, né? Tanto nas embarcações, quanto na área de logística, quanto na área de posicionamento dinâmico, na área, no tank clean. Todo dia a gente está inventando uma empresa nova, criando uma nova empresa e integrando no grupo, né, para fazer essa verticalização que a gente está julgando hoje cada vez mais a necessidade de você ser verticalizado, tanto na área de logística como transporte, em toda a área de infraestrutura. O cliente hoje ele está querendo ver mais uma face do que vários. Eles preferem assinar um contrato com vários escopos de trabalhos do que de serviços, do que assinar 10 contratos com 10 diferentes empresas, entendeu? Então, basicamente isso, Karine. Ah, ok, Ricardo. Você passou uma visão aí de que, na verdade, os três, né, de que vale acreditar no Brasil, apesar de todas as crises. O Brasil vem numa trajetória de crescimento, cada uma das empresas que estão aqui estão fazendo aí tem também agregado crescimento, né, para as suas empresas e trazendo mais pessoal especializado. A gente tem, segundo dados de mercado que a gente vem acompanhando, algumas consultorias especializadas já começam a ver o óleo aí na casa dos 45, entre 40 e 45 dólares o barril.
ainda nesse final de terceiro trimestre, nesse ano ainda, né? Isso faz com que muito do portfólio de projetos brasileiros possam voltar ou deixar de estar invernado. Na verdade, faz muito sentido até para aquelas médias empresas buscarem novos portfólios e abrirem o leque de possibilidade para elas. Eu queria que vocês falassem um pouco também sobre essa diversificação do mercado que a gente vê de uma forma mais concreta nos últimos anos. Quer dizer, a gente hoje não tem mais a Petrobras tão sozinha nesse ambiente, né? Óbvio que a Petrobras ainda tem uma posição muito dominante, mas a gente vem falando que a gente está vivendo um momento de muita oportunidade para as demais operadoras, não só com relação à aquisição de portfólio, mas também para um melhor conhecimento desse encadeamento produtivo que sempre esteve muito vinculado à Petrobras, né? A indústria nacional que atendeu a esse mercado de óleo e gás cresceu no rastro do crescimento e das diretrizes da Petrobras. Hoje a gente sabe que a Petrobras ainda é uma empresa fundamental, principal responsável por toda a produção no Brasil, mas a gente vê uma presença cada vez maior das demais operadoras. Eu queria que vocês falassem também, na visão de vocês, como é que essas outras operadoras como é que vocês têm se relacionado com essas demais operadoras e como é que vocês veem a presença delas aqui? Então, Karine, todos nós aqui, a Petrobras sempre vai ser a mãe Petrobras, não tem jeito. A Petrobras, ela desde os primórdios, desde a quebra do monopólio, ela continua grande e sempre será Petrobras. Agora, uma coisa que nos chamou a atenção, se você observar o que, que a ANP fez nos últimos 3 anos, né, na gestão do senhor Décio Oddone, com todos esses leilões, né, ele conseguiu, ou eles, né, a equipe, né, uma equipe muito, muito boa que tem na ANP, eles conseguiram colocar o país nessa área de óleo e gás num outro patamar, né? Vocês conseguiu atrair empresas como a Exxon, como BP, como Equinor, como várias outras empresas, e é o que nós esperávamos. A gente esperava, nós como prestadores de serviço, nós tínhamos esse desejo de que não ficássemos só na mão da Petrobras, né? Então, e esse objetivo ele foi atingido. Aí a gente consegue categorizar hoje da seguinte forma: você tem as empresas que são as majors, né? Você tem as empresas que eu apelidei de NOC, National Oil Companies, e tem as empresas estrangeiras, que são as empresas pequenas, chamadas de SOC, Small Oil Companies, né? Essas empresas, como Perenco, por exemplo, como a Trident, né? Que são as SOCs, que compraram campos de investimento da Petrobras. Então, essas empresas são nossos clientes hoje, né? Quer dizer, essa oportunidade acabou caindo, né, em contrato com a nossa empresa. A mesma coisa, por exemplo, a PetroRio, né, uma empresa que vem crescendo ao longo desses anos, é uma empresa que é séria, né, uma empresa que vem trabalhando duro, né, para atingir alguns objetivos, e hoje trabalha conosco, tanto em área de embarcações, como no porto, enfim, na base de apoio logístico offshore. Então, a mudança foi significativa. Agora, obviamente, que o impacto do óleo atualmente para essas empresas devem estar causando algumas economias, né? Então, essa economia que eu me refiro é o seguinte: nós, como prestadores de serviço, nós temos que ajudar essas empresas, né? Que o problema de fluxo de caixa, pelo menos nos últimos 6, 7 meses do ano, nós precisamos nos sacrificarmos, né, para também entender que é uma mão de duas vias. Se nós não ajudarmos essas empresas com fluxo de caixa, eles também não vão ajudar a gente no futuro. Isso não é só a NOC ou a SOC, né, Small Oil Companies e as National Oil Companies, também as empresas majors, né, tanto Equinor como Petrobras, enfim, Shell, Chevron, se fosse o caso, se estivesse aqui no Brasil, todas elas precisam ser ajudadas. E, em consequência disso, nossos fornecedores também
a gente senta com os nossos fornecedores e começa também a renegociar, né, contratos, quer dizer, para diminuir o nosso fluxo de caixa. Vamos aos bancos, pedimos aos bancos que nos dê um waiver de pagamentos de algumas prestações das nossas embarcações. E aí isso tudo vai entrando dentro da caixa e a gente vai conseguindo passar pela crise, entendeu? É assim, caso a caso. Tem sangrado bastante para o nosso lado, mas todo mundo está se ajudando nesse momento, porque é uma crise diferenciada. Não é só o óleo, o preço do óleo. A Covid veio impactar. São 30 milhões de barris por dia a menos hoje no planeta, né? Então, é um impacto violento. Então, todo mundo tem que voltar para dentro da caixa, né? Pensar muito no próximo, que a gente tem que pensar bastante no próximo, mas nós estamos tendo sucesso com isso, tem que ser muito bem pensado, tem uma equipe, a nossa equipe aqui no Brasil é uma equipe fantástica, de pessoas jovens, né, que a gente tem colocado em posições estratégicas na companhia e tem ajudado bastante, quer dizer, é tudo sobre pessoas, não tem jeito, né? E a gente vai ficando velho, vai tentando passar a experiência para essas pessoas. E graças a Deus a gente tem passado por isso, por essa fase com bastante sucesso, graças a Deus. Karine. Ok, Ricardo. Barry, como é que você vê então aqui a partir do Brasil, né, que vai ser essa retomada? A gente, eu falei há pouco, né, dessa previsão aí de que até setembro a gente retornaria aí para um patamar de 45 dólares, o que seria talvez desejável por toda a indústria de óleo. Um preço que a gente não fosse muito além disso, até para que o óleo permanecesse competitivo frente às outras fontes também, né? Diante da transição energética que a gente está vivendo, está sendo demandado pelo mundo. Mas como é que você vê aí essa retomada? Que oportunidades você vê para o Brasil nesse novo ciclo de crescimento que a gente deve ter após aí, pelo menos... a gente começar a aliviar esse isolamento social e a gente começar a retomar com demanda de óleo? Tudo gira, como o Ricardo comentou, né? Tudo gira em volta do valor do dólar, do petróleo. Eu hoje acabei de olhar, 29, o Brent está em 29 dólares. A única empresa que eu sei, né, que tem condições de até fazer dinheiro com a sua produção é PetroRio. PetroRio recentemente anunciou ontem, Roberto comentou que está custando para PetroRio 15 dólares por barril para produzir. Então, vendendo para 29, 30. Ele mal está conseguindo fazer dinheiro, né, suficiente para justificar manter a operação. E tem outras empresas que não conseguem fazer isso porque o custo da produção de petróleo é mais do que isso. Estamos falando pré-sal, operação de perfuração pré-sal, muito mais exigente, muito mais caro. Equipamento mais caro, mesmo com diárias de 180, 150, 180 dólares por dia para uma sonda hoje, que é absurdo comparação de alguns anos atrás, quando era barato, era 400. Teve uma sonda no Brasil que chegou $1 milhão por dia, não por muito tempo, mas chegou a isso. Esses dias já foram. Eu acho que a gente não vai ver nunca mais esse nível de capacidade. O retorno do preço do barril, ainda existe a discussão entre Rússia e Arábia Saudita. O mundo aprendeu a viver sem tanto consumo, né? O consumo caiu muito e vai voltar. Vai voltar ao consumo, mas eu não sei se vai voltar ao tal nível que vai manter o preço do dólar abaixo. Se chegar a 45 esse ano, pessoalmente eu acho pouco provável, né? Mas
Quem ia adivinhar que três meses atrás era 60 e ia cair para 20? Né? Caiu para 20, um terço, até caiu para menos $37 o barril. Nunca na história chegou a esse nível, aonde que o preço de petróleo era negativo. Né? Os produtores estavam vendendo para os compradores, estava vendendo. Então, foi uma coisa completamente atípica. E recuperação, minha bolinha de cristal, a bateria acabou e eu não estou achando nova bateria para botar. Eu acho que é impossível alguém chutar como será os próximos seis meses. Recuperação inevitável. O mundo não vive sem petróleo e gás. Estamos muito dependentes de petróleo e gás e temos muito, muito no mundo inteiro. Mas os valores eu acho que não chega de volta a 45, 60 tão cedo. Ou seja, os contratos que tem vai perdurar, alguns contratos já foram reduzidos, algumas sondas já perderam os contratos no exterior. Várias, Angola, por exemplo, Angola, a maioria das sondas foram encostadas. Outras empresas estão falando em socatar e desativar mais algumas sondas e de gerações não tão antigas. É porque não vale a pena manter esses ativos ativos. Então, eu acho que ainda a gente vai ver sérias mudanças, dificuldades e não estamos com condições de visualizar um futuro muito promissor nos próximos, nesse ano. Eu acho que 2020, todos nós vamos querer pular de 19 para 21 e tentar esquecer 20, porque 20 realmente vem nos sacudir. Né? Fico feliz que o Ricardo conseguiu novos contratos com esses clientes, esse é um bom sinal e uma das oportunidades que ele conseguiu aproveitar. E tem que aproveitar mesmo. Queria voltar, de repente o Barry pode responder um pouco sobre isso também, depois voltar para o Ricardo para responder, sobre questão de descomissionamento. Tem gente perguntando assim, sobre descomissionamento. Como é que vocês veem esse mercado aqui para o Brasil? Uma boa pergunta, Karine. Há muitos anos, eu ouvi a palavra descomissionamento, um futuro promissório, fantástico, mas eu não vejo isso para muita gente, não. Algumas pessoas vão conseguir aproveitar dessa oportunidade. Decomissionamento não gera receita para quem está decomissionando seu ativo. É uma obrigação. Ou seja, essas empresas que têm que fazer decomissionamento vão gastar dinheiro sem nenhum retorno. Vai querer fazer o mais econômico possível. Quem faz esse serviço vai ter vários desafios, na minha opinião, vários desafios para conseguir fazer um bom dinheiro, porque ninguém vai querer gastar muito dinheiro para fazer isso. Eu pessoalmente, eu não estou visualizando decomissionamento como uma oportunidade para a SSE. Isso, reativação me interessa, preservação me interessa. Desativar de vez, decomissionar, isso não tem muito futuro. Você vai sucatar, vai jogar fora, o sucateiro vai te pagar alguns dólares por quilo e vai levar embora, acabou. Nada que vai sucatar vai ser reaproveitado e ainda é difícil entender todos os desafios de atender as exigências de remover toda essa aparelhagem que está no fundo do mar, desconectar, cortar e deixar o mundo limpo como era.
É bem complicado. Eu não estou me gastando tempo pensando muito nesse futuro, não. Ok, obrigada, Barry. Ricardo, qual é a sua visão aí? Eu tenho uma visão mais ou menos parecida com a do Barry, porém eu sou um pouco mais agressivo nesse ponto. Eu acho que existe algumas oportunidades dentro da nossa estrutura, da nossa verticalização, né? A gente tem muitos produtos que diria que são remédios importantes dentro da área de descomissionamento. A minha maior preocupação é ainda na questão da legislação, apesar de que saiu agora há poucos dias, né, uma nova legislação falando sobre a questão de descomissionamento. Me parece que ela está mais, eu diria que, sensível a ajudar, né, os prestadores de serviço. Eu, na minha humilde visão, para a nossa empresa, ela tem um valor agregado. Né? Ela tem a discussão de comissionamento, você pode usar vários serviços nossos, por exemplo, como o próprio porto, né, a base de apoio logístico offshore, como embarcações, né, como embarcações de grande porte que nós temos na nossa frota hoje. Principalmente porque eu vejo essa oportunidade devido ao declínio um pouco da área de produção e exploração, né? Então, quer dizer, nós podemos aproveitar um momento que você não esteja usando os seus assets na área de produção e de exploração, né, para direcionar para a área de descomissionamento, podendo vir a fazer algum revenue nisso, né? Esse é o meu pensamento. Mas, seguindo a linha que o Barry colocou, você quer, assim, pelo que ele colocou, a princípio o teu asset vai ser melhor remunerado quando você estiver numa instalação, numa manutenção, do que num descomissionamento. Depende, você... viu, porque a questão do timing. Então, eu tenho pouco tempo para fazer um descomissionamento. Eu poderia ter um contrato de longo termo, claro, para você fazer, por exemplo, colocar um PSV para trabalhar, por exemplo, ou um Light Construction Vessel para trabalhar, só que você tem um curto espaço de tempo, quer dizer, você tem 120, 180, depende do projeto, num curto espaço de tempo, um valor agregado, um bom valor agregado. Entende? É isso que eu quero dizer. Às vezes você consegue recuperar em 6, 5, 4 meses de trabalho, né, o que você teria em um ano e meio de trabalho com aquela embarcação. É isso que eu quero dizer. O valor agregado é bastante interessante. Isso no meu ponto de vista. A gente vem estudando isso há quase 4 anos dentro da companhia. Nós criamos um departamento, né, para isso, e a gente vê com bons olhos. Mas eu concordo um pouco com o Barry que ainda é embrionário, né? Ainda é embrionário. Mercado mais apertado, né? É um mercado mais apertado. E tem muitos competidores também, né? Sim. Pedro, voltando aqui para você um pouco, eu tenho falado até em alguma outra webinar e conversando com pessoas sobre a experiência que a gente teve no ano passado de participar de um evento fora do Brasil, em que se falava muito sobre a questão da tecnologia, né? Que a tecnologia que está por trás desse mercado de óleo e gás e de como ela tem ficado cada vez mais poderosa, né? Quem provê tecnologia para esse mercado vem ficando cada vez mais poderoso, e aí a gente olha também não só para a geopolítica do óleo, mas para a geopolítica das ferramentas, da tecnologia, do que é digital, cada vez mais importando para esse mercado. A gente vem falando também sobre uma transição de empregos diretos nessa indústria de óleo e gás para empregos muito vinculados a um mercado de tecnologia e de inovação, né? Obviamente que suportando esse mercado de óleo e gás, mas a gente prevê aí que essa migração, a partir desse momento que a gente vive de pandemia, ela possa ser talvez acelerada nesse momento, isso, principalmente quando a gente olha para o Brasil, né? Em que a gente tem também o nosso ponto dentro desse time aí de transição, né? Como é que você está vendo isso? E eu queria que você falasse um pouco também sobre uma coisa que você falou
mais rapidamente quando você falou sobre a parceria para a construção dos respiradores, que é exatamente essa a possibilidade de parcerias, né, no Brasil para desenvolvimento de tecnologia para suporte a essas atividades. Queria que você falasse um pouco mais sobre inovação e tecnologia. Como é que você está vendo esse ambiente no Brasil e como é que a gente está avançando nesse mercado, né? Eu tenho observado que outros mercados, o Brasil não fica muito atrás, Brasil gosta de inovar, gosta de novas soluções, mas eu acho que esse momento que nós estamos vivendo vai ser uma grande mudança. Principalmente ao assunto do barril do petróleo, o preço, por mais que ele suba um pouco, as coisas demoram, as empresas vão sofrer com fluxo de caixa agora, vão sofrer com um impacto muito forte. Então, se a gente tiver 4 meses de crise, elas devem demorar 1 ano aí para se recuperar. Então, utilizando tecnologia e soluções tecnológicas, você consegue fazer inspeções com menos pessoas a bordo, você consegue fazer operações mais seguras, com menos custo, e isso é muito vantajoso para quem opera, em todos os sentidos. E empresas que têm essa velocidade de se criar tecnologia, ela geralmente tem um problema que ela não tem infraestrutura de pessoas. Acaba não sendo uma empresa muito grande. Nosso exemplo, por exemplo, nós somos uma equipe de 8 pessoas. A gente não é uma empresa grande, mas a gente consegue atingir grandes clientes. Então, atingindo grandes clientes com grandes trabalhos, a gente acaba tendo que fazer algumas parcerias com empresas que têm capacidade ociosa, que têm uma linha de produção ociosa, ou que detém algumas máquinas que são inviáveis para empresas pequenas adquirirem. Então, eu acho que esse link que a tecnologia está dando e está acelerando ainda mais com o Covid, faz com que se alavanque, todos se cresçam juntos, né? Tanto a empresa que tem a sua ociosidade, quanto a empresa de tecnologia. E criar mais valor agregado, você fala, mas você vai diminuir o número de emprego. Pelo contrário, às vezes. Essa pessoa, às vezes, não ganharia o que ela ganharia no offshore, mas ela ganha, às vezes, muito mais trabalhando numa área de tecnologia com equipamento tecnológico, ao invés de estar indo lá como um simples técnico ou um simples operador, soldador. Às vezes, ele se capacita melhor a população, né? As pessoas ficam mais capacitadas e, com isso, geram mais valores agregados e diminui o risco das operações e dos equipamentos. Essa é a nossa visão e a gente entende que esse é um grande momento para essa área de digitalização, porque vai acelerar, porque para diminuir custo, porque não tem como com barril baixo operar como não operava. Então vai ser menos POB, vai ter que ter mais tecnologia a bordo para se fazer inspeção remota, para se fazer o exemplo do SSI aí, do Barry, do drone, cada vez vai se usar mais isso. Uma vez, não tem como reverter isso, e não tem como reverter esse censuramento e digitalização, né? Isso aí é o caminho sem volta. Ok, obrigada. Só corroborando. Pedro. Isso. Não, eu queria corroborar uma coisa. O Pedro falou uma coisa super importante. Você vê, o nosso grupo, né, pensando, tem três pilares, na verdade, que a gente precisa se preocupar hoje. A inteligência artificial, isso tá inserido no nosso contexto dia a dia, o machine learning, digitalização e go green, né, a redução de emissão, né, de CO2, né. Então, quer dizer, o nosso grupo investiu agora alguns milhares de dólares lá no próprio Bport, numa sala de comando, né, numa sala de controle, aonde eu consigo de lá hoje remotamente operar um barco, por exemplo. Eu consigo remotamente hoje operar um ROV, por exemplo, né, sem necessidade de pessoas, né. Então, isso é uma coisa que o Pedro tocou agora, e que acho que o Barry deve falar alguma coisa sobre, principalmente a empresa dele também, e que é a grande revolução do mercado, a indústria 4.0, né, essa questão de digitalização, essa questão de você fazer manutenção remota. Hoje a gente já está operando nesse patamar, a tecnologia ela está inserida hoje no nosso contexto. Muito bom. Barry quer comentar também? A manutenção de um BOP não é algo que pode ser feito remotamente, né? Um parafuso no BOP pesa 35 quilos.
né, para o BOP em si, ele pesa 250 toneladas, mais ou menos. Então, monitoramento pode ser feito remotamente, monitoramento está atualmente sendo feito, manutenção não. Mas o que, que você consegue fazer com esse monitoramento é prever com uma certa precisão algo que está prestes a acontecer ou está começando a fugir de uma operação correta. Ele começa a dar sinal. O seu carro, você está andando e começa a fazer um barulhinho antes que alguma coisa para. Ele dá um sinal. E se você está atento e ouvindo de alguma forma, é um monitoramento que pode ser feito pela tecnologia disponível hoje, você consegue prever e antecipar e planejar a sua manutenção poupando dinheiro, considerável quantias de dinheiro, porque você vai prever, né, fazer a manutenção preventiva e não corretiva, que geralmente acontece. Mas com monitoramento eficaz, e hoje tem várias opções, vários sistemas de monitoramento de BOP, controle de equipamento de controle de poço, que faz exatamente isso. São equipamentos do futuro que você consegue fazer teste com tempo reduzido, o resultado é mais preciso, você remove uma certa quantia do fator humano que permite menos erros e dá um raio-x, né, do que está acontecendo, e com um técnico devidamente preparado, esse raio-x dá a informação necessário para tomar decisões, para tocar uma peça ou não, vamos deixar do jeito que está mais um pouquinho. Eu dou um exemplo, não BOP, mas o drone. O ano passado fizemos uma inspeção no Fleboom, porque o cliente percebeu que alguma coisa não estava como deve. Aí mandamos o drone para lá, não precisava desligar o flare, não precisava paralisar a produção, e duas pessoas foram a bordo com o drone subiu, em meia hora de voo conseguimos imagens fenomenais, e o cliente vendo ao vivo a condição de fato, ele não paralisou a operação porque ele tinha a confiança que não estava tão grave. E o que, que ele fez? Ele falou, todo mês eu quero drone de volta aqui para fazer uma inspeção. A partir do momento que eu vejo que a condição não dá mais, aí a gente vai paralisar a operação. Nós fizemos 8 meses de inspeção, até ele falou, ó, mês que vem não tem mais jeito, tem que parar. E esses 8 meses deu tempo para fabricar material, planejar o projeto, montar uma equipe, deixar todo mundo preparado, desligou, subiu, consertou em 2 dias, desceu, reaqueceu e voltou à operação. Afinal das contas, eles perderam 2 dias de produção e podia ter sido facilmente 30, 40 dias. Então, a tecnologia hoje é fantástica, né? E o monitoramento, com certeza, é o futuro. Muito bom, Barry, porque esses dados que você passou para a gente consegue quantificar, né, o valor do investimento em tecnologia, quer dizer, o quanto que, na verdade, você consegue reduzir de perda, e, na verdade, você faz receita a partir do uso da tecnologia, né? Que às vezes a gente fala muito sobre a tecnologia, a gente fala que é muito importante, que reduz custos, mas é um exemplo em que a gente realmente consegue quantificar aí qual foi o valor que estava envolvido nessa operação e o que pode ter significado para uma operadora reduzir aí 28 a 38 dias de perda de produção
nessa operação, por exemplo, né? Então, isso é bacana para a gente poder também tangibilizar o que é a tecnologia dentro de uma operação no mercado como esse, né? Você ia complementar? Nós podemos aplicar isso no dia a dia. O que é que nós estamos fazendo hoje, nesse exato momento? Estamos monitorando, não com alta tecnologia, mas com tecnologia, com procedimentos, com protocolos, nosso pessoal, para evitar que alguma coisa aconteça que leva uma pessoa com suspeito para a sonda, onde que podia infectar a tripulação inteira. Monitorando. E esse monitorando vem em várias faces. E esse é mais um exemplo. Estamos usando, Pedro está usando a tecnologia para fazer esse monitoramento, o Ricardo está usando, e na nossa indústria de SSS, subsea, todo mundo está usando isso hoje. Cada vez mais a gente vê essas tecnologias evoluindo e resolvendo os problemas. Eu acho, com certeza, é o caminho. Fantástico. Perfeito. A gente já está se aproximando do final, a gente tem aqui um tempo também. Eu queria aproveitar, Vero, que você já estava falando, para você fazer as suas considerações finais, depois eu vou passar para o Pedro. E por último, ao Ricardo, que ainda tem algumas perguntas aqui, eu queria que fizessem as considerações finais para a gente ir encerrando por aqui. Barry, está com você. Bem, considerações finais são: vamos manter o otimismo, né? É um momento um pouquinho difícil no momento, mas precisamos, né? Não vamos desistir, existem oportunidades, ninguém falou que seria fácil. Petróleo e gás já é uma indústria que nós estamos vestindo, né, há muito tempo, e vamos passar por isso, vai passar, fique bem. Meus conselhos para todo mundo. Muito obrigada, Barry. Muito obrigada pela sua participação. Pedro, você pode, por gentileza, fazer seus comentários finais e te agradeço já também a tua participação, o teu entusiasmo aí pela indústria, a forma também como você tem se posicionado com relação ao atendimento e possibilidade de fortalecer aí o sistema de saúde. Eu espero que realmente a gente consiga, você consiga avançar aí nos testes dos respiradores e eles se tornem uma opção real possível para a gente aqui, e não só para a gente, mas para o mundo. Obrigado, Karine. Tomara que nós estamos trabalhando para isso. A gente acredita que o Aligás é uma indústria com muitas dificuldades e muitos desafios, e nada como pegar esse aprendizado que a gente teve de Aligás para implementar em outras áreas, como por exemplo agora na área da saúde, que é uma área muito carente, né, que a gente está percebendo isso com o que está acontecendo com o Covid. A BR2W acredita que esse momento é um momento muito difícil, sendo um dos momentos mais difíceis da história nossa, do Brasil, né, pensando economicamente, mas por outro lado também é um grande momento de grandes oportunidades. E a gente acredita que o mundo vai se mudar a sua velocidade, e que a gente possa utilizar o que a gente aprendeu para fazer um mundo melhor e melhorar as coisas. Então, eu gostaria de agradecer a Firjan por esse momento e a todos que estão aqui nos assistindo e todos que estão participando. Muito obrigada, Pedro. Ricardo, vou passar a palavra para você, mas antes disso, tem uma série de perguntas aqui que eu acredito que as respostas pudessem estar na apresentação que você ia trazer aqui para a gente. São perguntas relacionadas à frota da Edson Schweiz, a previsões de investimento, de como é que ela está presente hoje no Brasil. Eu queria te pedir, né, aqui ao vivo, a possibilidade da gente deixar uma apresentação de vocês disponível aqui no link, assim como a gente deve fazer com a apresentação do Pedro e do Barry, para que as perguntas que estão colocadas aqui possam ser respondidas através da apresentação, mas se você também quiser utilizar esse tempo um pouco para falar sobre
futuro, né? Como é que a Edson Schuetz está vendo aí o futuro de, no Brasil, a presença no Brasil? E finalizar aí com as suas considerações finais. A gente está sem o teu som, Ricardo. Nós temos a perspectiva nesse ano de um crescimento de pelo menos mais umas 5 embarcações, né, chegando a 56 o número total de embarcações. E tem um outro crescimento na área de robótica que nós muito provavelmente chegaremos a 16 ou 17 veículos de operação remota, de um número de 7 ou 8 que nós temos hoje. Então, um crescimento quase que dobro do que a gente tem hoje. Nós estamos construindo duas embarcações ainda, dois PSVs 5.000, são embarcações que estão nesse exato momento em construção, obviamente a gente não está acelerando essa construção, a construção está morosa, né, para terminar no final do ano que vem, e se tiver algum cliente obviamente disponível, pretendendo contratar um dos barcos, a gente pode acelerar o término e entregar antecipadamente. Nós estamos pretendendo investir numa base de apoio logístico offshore em São Paulo. É um projeto nosso, né? A gente está entendendo que vai haver uma demanda razoável, né, no litoral de São Paulo para uma base de apoio logístico, e nós já estamos conversando com a classe política, né, para a instalação dessa base. Então, dentro em breve, a gente deve anunciar qualquer coisa a esse respeito. E quanto a uma mensagem, eu diria duas pequenas palavras: resiliência e solidariedade nesse momento, né? Esse que é a mensagem que eu deixo. E se puderem ler o livro dos próximos 100 anos, né? Ele trata muitos temas, inclusive essas crises todas que a gente passou. Eu li o livro em 2008, E tudo isso estava ali, então vale a pena. Ok, muito obrigada, Ricardo, Pedro e Barry. Eu espero que vocês fiquem bem. Assim, a Firjan, como instituição, com esse trabalho dos webinars, mais do que a gente falar sobre esse momento, que a gente acredita que seja muito importante, essa conexão com as empresas, né, nesse momento em que a gente está num ambiente mais de isolamento, apesar da gente permanecer tendo as nossas reuniões, as nossas atividades, a gente está mais distante. Eu acho que é fundamental a gente permanecer com essa ação de realizar esses webinars, porque tem um público aí que está carente também de ouvir, né, de poder compartilhar, e a gente abre essa oportunidade. E além disso, também a gente utilizar essa ferramenta que a gente não vinha utilizando no passado, que estava à nossa disposição, na verdade, mas que a gente não estava utilizando. Eu acho que a gente vai aprendendo a utilizar, e é uma forma da gente apresentar, não só para o Rio de Janeiro, para o Brasil e para fora do Brasil, a capacidade que a gente tem de responder aos desafios, de entregar e de fazer diferente, uma forma muito resiliente e de forma muito também solidária, no sentido de a gente poder realmente responder aos problemas e aos desafios que são colocados para a gente, né? Desafios que às vezes a gente não tem conhecimento, que chegam para a gente consegue responder na medida que eles se apresentam. Muito obrigada a todos, fiquem todos bem, uma boa tarde para todos que nos veem aí. Obrigada, gente. Um abraço. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Eu que agradeço. Até logo.